Boa tarde, sejam todos bem-vindos. Peço-lhe de longe, mais uma vez, aqui para os autodesses, o dia desta semana, e vamos juntar este muito bem, entrar em sintonia com o Espírito Santo. Amém. De entrada hoje vai ser o hino ao Senhor São Cristo. Vamos fazer uma homenagem ao Senhor São Cristo. Tá bom? Quem souber seguir, siga. E nós nunca tocamos isto na viola e vamos dar o nosso melhor. Se houver algum erro, portem de paciência. Estamos perturbados com este estado. Sim, obrigado. Eu acho que estou bem, o diabo não quer você. Estou mal alguma coisa com ele. Ok. O diabo está aqui, não está mal. Não só está aqui o nosso, mas eu não sei nem que tem gente. Este é o nosso, companheiro.
Seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Eis a escrava do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Verbo Divino Incarnado, que habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado. Rogai por nós, que é o nome de vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Trabalhe as almas todas para o céu, pois mais necessitadas. Sagrado coração de Jesus, dê a paz ao mundo. Rainha da paz, rogai por nós. Vem de Espírito Santo, enchei os corações de vós, fiéis. Acendereis o fogo do vosso amor, enviai o vosso Espírito e Deus será criado, e amareis a paz da terra. Na página 12, suplica ao Espírito Santo, página 12, fez palavra. Para a Santa Igreja, para o Santo Padre, para os bispos, para os cardeais, para todos os sacerdotes, para todos os ricos, para todos aqueles que trabalham na vossa santa e bendita obra, sejam santos, cheios de amor, de teu Espírito, para que eles sejam os iniciadores da vossa santa palavra e que eles no mundo está precisando tanto de ouvir a palavra de Deus. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Para nós, cada dia, nos dai hoje, para as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos deve pedir, e não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai de nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai de nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai de nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai de nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai de nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida, santa causa, rogai por nós, cada problema de vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos de fogo do inferno. Levai as almas todas para os céus, com as mais necessitadas. Sagrado coração de Jesus, dei a paz ao mundo. Venha da paz, rogai por nós. Vinde Espírito Santo, enchei os corações de vossos fiéis, acendei-vos o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito, que vos será criado, e renovareis a face da terra. Entrou em casa de Zacarias e saiu de Isabel. Ora, apenas Isabel ouvia-se e recebeu-se de Maria, a criança estou a ser o seu ser. Isabel ficou cheia do Espírito Santo e exclamou em alta voz: bendita és tu entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre. E é neste mistério, temos a Virgem Nossa Senhora que nos visite nas horas mais difíceis da nossa vida e que visitam os nossos doentes que estão nos hospitais, sofrendo no leito de dor, nas suas causas, que são muitos estão nas suas causas e não podem estar aqui, os que estão na escola de caridade, que o Senhor Jesus e a Nossa Virgem Maria lhes visite e saúde a eles, dão as suas cruzes e as suas melhores, e a mão de Jesus que passe sobre eles que são curados, sarados e libertados para a alma da glória e proteção,
e bendito nome. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos ofende a mim. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Pai, ao Filho, ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, orai por nós, pecadores, agora. Ó Jesus, perdoai-nos, livrai-nos de fogo para o inferno. Levai as almas para o céu, sempre Sagrado Coração de Jesus. Dai a paz, a companhia da paz. Orai por nós. Santo, cheio os corações de vós fiéis, acendereis o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e Deus será criado e abrandareis a face da terra. Este saneamento foi feito antes do governo de Quirino,
na Síria. Tudinha a listar-se cada vez na sua cidade. Também José subir da Galileia, da cidade de Nazaré, à Judeia, à cidade de David, chamada Belém, porque era da casa de família de David, para se alistar com a sua esposa, Maria, que estava grávida e estando ela já ali, completaram-se os dias dela. E de a luz, seu filho primogênito, e envolvendo em faixas, recolheu-se no presépio, porque não havia lugar para eles e não hospitaliam. Oferecemos o fruto deste mistério que todos aqueles senhores que estão sem casa, sem reino, e pelos nossos filhos, jovens, para que sejam também ferozes, curados, libertados, principalmente daqueles que estão no alto e na droga, para que eles renascem para uma vida nova. Nós acreditamos que o Senhor fosse curados, serás libertados, porque Ele faz milagres, já diz milagres e faz a cura. Devemos acreditar nesses grandes milagres. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós, pecadores, agora. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Que vai as almas das terras, mais necessitadas. Sagrado coração de Jesus. E a paz ao mundo.
Santo Senhor, Santo Cristo dos Milagres, rogai por nós. Rainha da Paz, rogai por nós. Vem do Espírito Santo, enchei os corações de vós fiéis, recebereis o fogo do vosso amor, enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Conforme o que está escrito na lei do Senhor. Toda a nova voz na sua casa, e aquelas famílias que estão tão famintas, de paz e de voz, Senhor, para tanta pobreza e tanta miséria no mundo, enquanto estamos tão para comer, e outros passam tanta fome, e também queremos rezar, Senhor, e pedir pela paz na Ucrânia, paz no Israel, para que haja paz naquelas nações. Para que aqueles presidentes de anos com os outros, para que o Senhor toque no coração do homem, para que haja paz no mundo inteiro. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai-nos, perdoai os nossos tropeços, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós, pecadores, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Sagrado coração de Jesus, Rainha da Paz, vem do Espírito Santo, encher os corações dos vossos fiéis, acenderemos o fogo do vosso amor, enviai o vosso Espírito e tudo será o melhor. Sentado no meio dos leitores, e vendo-os e entregando-os, todos os que haviam estado maravilhosos da sabedoria das suas respostas. E o Senhor também pedia a sabedoria, mas a sabedoria do ser bendito espírito, que a sabedoria do mesmo guardas não vale nada, mas a sabedoria de que vem do alto em uma força que vai dentro do nosso coração e contemplamos no pequeno mistério. E este mistério oferecido para o capítulo da nossa fala de Deus, que o Senhor abençoe e proteja os seus filhos, o Senhor Antônio também seja promovido pelo Espírito Santo, com saúde e paz no seu coração, os seus amigos, os seus filhos, os seus netos, e por todos os outros ninguém também, dando o seu trabalho, o seu talento também para ajudar, e por nossos mordomos também, que ainda têm para fazer a sua festa, que também seja abençoados e protegidos por este Espírito, com força de Deus no seu coração, e que todos nós aqui presentes, Senhor, também seja uma bênção para cada um de nós, para que o Senhor também nos abençoe a nós e as nossas famílias, curando o nosso coração, curando o nosso corpo, ou de corpo da alma, se nós estamos, todos nós estamos, qualquer coisa que não vá bem dentro de nós, para que também sejamos movidos com este Espírito Santo. Também queremos usar para o meu irmão que está doente, no hospital que estão dele, no Senhor tome conta dele, para que esteja curado, sarado e libertado, para que ele venha também para casa, como sempre. Pai nosso. Pai nosso, que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Vai a nós, Jesus, Santo, Santo, Pai, as mães santificadas. Pai, por nós.
Quando a página de 27, primeira questão. Então vamos. Yeah.
mulheres, bendita a vossa expressão, primeira coisa. Bendita o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, e agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós, pecadores, agora. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos de todo o inferno. Glória ao Pai, e ao Espírito Santo. Amém. Abraço, coração de Jesus. E a paz ao mundo. Rainha da paz. Orai por nós. Rei de Espírito Santo. Enchei os corações do vosso direito. Acendei-nos o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e Deus será criado. E abrirei a paz à terra. Na página 12. Suplica ao Espírito Santo. Faz o vosso peito. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na
agora e na hora da nossa morte. Amém.